Conto Alecrim, de Ronaldo Ventura. Não foi difícil descobrir que não importava o tanto de claridade e azul no céu que havia fora. Dentro de mim só chovia. Difícil não foi. Descobrir é de menos. Descobrir é sentir. Difícil mesmo é entender. E isso foi coisa que não fiz. Não faço coisa maior que eu. Ninguém faz. A dificuldade está em a pessoa saber onde ela termina. Eu sabia que terminava ali, no imediato contato da pele com o sol. Meu limite nublado, úmido, chuvoso, estava definido por uma camada mais frágil que a casca do caracol, mais fina que o couro do boi, menos vistosa que a penugem do passarinho. Eu era um tempo encoberto, uma promessa de tempestade não cumprida, cercada por tempo bom por todos os lados, me cobrava um sorriso melhor do que eu era capaz de apresentar. E um pouco de ralhação demonstrava que não devia ser assim, como se a culpa fosse minha desse exame de nuvens que circundava por dentro de mim. Às vezes criando raio, às vezes chovendo. Pelo menos sempre tive o egoísmo de não permitir nunca que a chuva saísse para fora. Nem sei se é certo falar egoísmo. Tinha vez que era assim, mas tinha vez que era o desejo de não deixar nada de meu sujar o dia bonito que havia fora. Às vezes chovia fora, e ouvindo que era coisa de Deus. Comecei a pensar que Deus era fraco. Depois pensei que já Ele está em todos os lugares. Ele era só uma coisa que não sabia onde começava e onde terminava. Sem o limite da pele, Deus era um perdido. Depois eu comecei a pensar que era capaz da gente estar dentro de Deus, que a gente era os verminhos dentro de Deus. Como a gente é o Deus dos verminhos dentro da gente. Então a gente podia de até estar na cabeça de Deus, ou nos olhos, ou no sangue. É no sangue, porque no sangue de Deus não tem que ser igual ao nosso. Os nossos verminhos não se parecem com a gente, porque a gente que era verminho de Deus tinha que ser igual a Ele. Uma pergunta que fazia todo sentido, não importava o tempo que se gastasse nela. Logo, não gastei muito. Vendo com calma, descobri o que era calma neste dia. Que descobri que fazia sentido, que o calor que a gente sentia devia ser febre de Deus. E num dia de pouca febre, atenta ao meu redor, percebi que a gente estava situado bem próximo da região do corpo divino responsável pela limpeza. Porque se a vida não era uma bosta, porque se fosse, a gente já teria sido jogado fora. Então, devia ser eu mesmo. Eu ia começar a pensar que quando as coisas dão muito erradas, uma depois da outra, devia ser um desarranjo. Deus devia ter muita dor de barriga e nós
por morarmos ali, era quem tinha que aguentar a desgraceira. Antes de eu terminar qualquer frase na cabeça, e antes que as nuvens na minha cabeça se batessem e soltassem raios de barulho que me deixavam com vontade de quebrar algo só para ter um barulho maior fora de mim. Antes disso acontecer, eu conheci o que era flor, porque para Deus ser tudo isso que a gente ouve não devia ser só cocô por dentro, não. E não era, tinha flor, e só podia ser flor aquele verminho como eu. Só que mais bonito, flor de madeira queimada, flor de terra, de estrada molhada, flor trazia um sabugo de milho na mão e disse que ia fazer uma boneca para a menor de casa, que a dela estava velha, acabada, e que era uma espoleta que só. Aí ele riu, um raio branco mais forte que o mundo, que empurrou as nuvens da minha cabeça para o meu peito, deixando espaço só para ele. Mas isso eu percebi depois. Também percebi depois que ele continuou falando e eu, esquecido, como é que se escutava? Só vi ele mexendo no cabelinho do milho e ficou quieto. E eu vi que ele ficou quieto e eu escutei o silêncio. Quase respirei de alívio, mas eu só percebi naquela hora que tinha esquecido. Como é que se respirava? Ele olhou para mim e a lembrança veio rápida, depois que segurei o ar do lado de dentro, com medo que fizesse falta, e disse que nunca tinha me visto antes, e que isso era estranho, que trabalha logo ali, e apontou para qualquer lugar que não me importava, porque era fora de mim. E longe dele, ali, tirou toda a palha do milho e disse que estava bom para fazer pipoca. Pipoca, eu repeti. Nunca imaginei que era uma palavra tão boba, pudesse estourar na minha boca. É, pipoca. Ela repetiu e disse ainda depois, flor de milho, flor de milho. Repeti, percebendo no exato momento que devia ter esquecido como é que se pensava. Falou que pipoca era flor de milho e que achava graça disso, que flor era algo bonito, presente de Deus. Mas sua mãe falava em flor de milho. Talvez o que fosse bom de comer também fosse presente de Deus. E me jogou outro raio branco para sedimentar o estrago provocado pelo anterior. E foi saindo com sua palha na mão, nas suas costas, indo embora, e eu repeti, flor. Ele era uma flor, presente de Deus para mim. Talvez para compensar os meus esforços. Deus podia ser sujo, mas sabia agradecer, pois a última vez que pensei em coisa de Deus, porque foi que percebi, e eu percebia muitas coisas, que os raios daquele sorriso branco havia empurrado as nuvens para baixo, até o meu peito, que apesar de ter mais espaço que a minha cabeça, parecia apertado, pois as nuvens
só se trombavam, se batiam tanto e sempre, e no espaço vazado entre as orelhas e até os olhos. Só havia espaço para ele, minha flor. Devo de ter ficado mais burra, porque comecei a demorar mais para fazer as coisas, mas ninguém percebeu. Parei de pensar em Deus e na cloaca da vida.